Oi, pessoal! Oi, pessoal! Tudo bem com vocês? Hoje a gente está num lugar muito especial. Nesse mesmo local, no dia 12 de março de 2020, há um ano e 6 meses atrás, a gente casou. Aqui mesmo. E a gente resolveu vir aqui porque a gente tem uma notícia muito, muito linda para dar para vocês, para compartilhar. Eu vou ser mamãe. Eu, você, papai. A gente tem esperado por esse dia faz tanto tempo, gente, vocês não têm ideia. Eu vou contar pra vocês desde o começo, quando eu descobri, como foi. Mas faz mais de um mês que eu tô esperando por essa consulta. Eles não recebem as gestantes com poucas semanas, de 8 a 10 semanas. Então, ontem eu completei 10 semanas e hoje é o dia. Eu tô um pouco nervosa, tô ansiosa. O primeiro trimestre vem com esse medo, é um misto de felicidade e muito medo também. A gente tem essa ansiedade, eu, por exemplo, que estou realizando o meu sonho de ser mãe, é uma coisa muito intensa, assim. Ao mesmo tempo que você se sente muito feliz, você tem muito medo. To be able to hear the baby's heartbeat. So if we don't hear it, and the doctor... And then the doctor will come in and she'll like do her exam at the very fast heartbeat. Are you hearing? You mean the pulse, right? Like to synchronize. This is it. Oh. Wow, baby. Yeah. This is a good heartbeat. It's a great heartbeat. Yeah. Tanto tempo esperando para compartilhar essa notícia, eu vou tentar assim deixar bem claro para vocês o porquê que a gente esperou tanto, porquê que eu esperei tanto, porquê que foi a minha decisão assim de ficar um pouco mais resguardada das redes sociais. How do you feel coming here again? Nostalgic. It's nostalgic, yes. Yes. So you just remember that day. The day. Which was March 12th. March 12th. And today September 12th. It's also a nice coincidence. Yeah. We came here, we got married, and we went shopping grocery store to stock food because we had to do that. Yes. It's just special. Sometimes you're just laying down and you're visualizing that moment that you will have the baby. It's not easy to describe, but it's very, very special. My baby and my kid, so they need to be honest and they need to be good people, and so they need to be hardworking to really be a good person for the society and for the family. And of course there are more other merits that I would really teach to my kids, but basically they should be honest and they need to be good people and they need to be hardworking. You may have nephew, you may have niece that you treat them like they are your kid, but the true feeling comes when you really have your own kid. And as I was saying, this is not something really you can just feel and you can empathize. And when I feel myself as father, of course, as everyone says, this is the best thing happening to you in the world. And I am really looking forward to have that feeling when I have my baby in my arm. As usual, she's so cute. She's so sweet. And I am just really seeing this pure happiness in her eyes. And every moment. The hunger. So during this <The anxiety. laughs> during this pregnancy, it's really special. She's most of the time she's hungry. But as I said, so each moment is really special for us and we are really enjoying it. My baby, we love you so much. We feel you, and so we kind of imagine you the day you come, and so we look at you as part of us. And I'm sure, so you will really bring light and so brightness to our life, and we will always love you,
and we will always be with you, and you will be our life, you will be our joy, and so you will be our serenity. Quando eu me imagino como mãe, eu me imagino fazendo o que eu nasci para fazer. Eu nasci para ser mãe, eu tenho certeza disso. Eu tenho muitas incertezas na minha vida, já tive muitas incertezas, já passei por muitos obstáculos, já tive que me reinventar mil vezes. E durante esses momentos de incerteza, eu sempre tive a certeza de que um dia eu seria mãe e que eu seria uma grande mãe. É algo que eu sempre tive muita clareza dentro de mim. E eu tenho certeza que Deus tem me preparado todos esses anos para receber a graça, para realmente assumir esse papel com responsabilidade, com a cabeça no lugar, em paz. Então, hoje eu posso dizer que eu estou preparada para ser mamãe, eu estou preparada para assumir essa grande responsabilidade que é criar um filho. Eu vejo o Metin como um super pai, um pai super protetor, um pai que vai ensinar desde como é respeitar ao próximo até os mais difíceis cálculos de matemática. É aquele pai que vai estar super presente sempre. Eu não poderia ter pessoa melhor ao meu lado para criar os nossos filhos. Eu me sinto super segura, me sinto muito, muito, muito grata de poder ter a oportunidade de criar os meus filhos com o Metin, porque ele é um grande homem. Meu filho, ou minha filha, eu tô te esperando com tanto amor, é até difícil falar. Eu sei que um dia você vai assistir esse vídeo e vai falar: mãe, o que você estava fazendo sentada num banco da praça falando comigo? Mãe é assim mesmo, mãe é brega. Tenho tanto amor guardado pra te dar, eu acho que eu vou explodir quando tu nascer, de tanto amor. Quero te dizer, meu filho, que eu vou estar sempre ao teu lado, pra tudo, tudo mesmo. Tu nunca vai se sentir sozinho, se depender de mim. Eu vou ser o teu porto seguro, e quando tu precisares abrir as tuas asas e voar pro mundo, pra conquistar as tuas certezas, os teus sonhos, pode ter certeza que eu vou estar lá, te ajudando a abrir essas asas e também te esperando caso tu precises voltar para ganhar um colinho de mãe, um ombro amigo, um abraço, um conselho. Eu vou ser tua amiga, melhor amiga, assim, de contar segredos. A gente vai contar segredos, a gente vai esconder do teu pai alguns segredos. Mentira. Esse mundo tá tão bagunçado agora, eu sei. E parece até ser egoísmo querer trazer uma vida, né, um anjo para esse mundo agora. Mas pode ter certeza que dentro desse mundo, eu e teu pai vamos criar um mundo que vai te acolher, que vai te proteger, que vai te ensinar a respeitar o próximo, que vai te ensinar a ter autoestima, a correr atrás dos teus sonhos, entender que o mundo é assim mesmo, que a gente tem que saber lidar com isso. Eu tenho tantas coisas para te ensinar, tantas coisas para a gente brincar juntos, conversar. Bom dia! São 7h50 exatamente. Perdoem a cara de sono, porque eu literalmente acabei de acordar. E a gente tá indo ver o nosso bebezinho! Primeiro ultrassom. Tô muito animada pra ver o nosso bebezinho, pra ver como é que é. Não sei, acho que não cai a ficha até a gente ver, né? Então. Ai, meu Deus! Good morning! Good morning! Are you happy? I am super happy. Today I am super excited. Today is the big milestone for us to see our baby. Yes! Let's go! Você virá ao mundo para mostrar que quando se existe amor, existe vida. Você é o fruto de um amor que lutou, superou adversidades, obstáculos e venceu. Você vai entender que a sua casa é onde o seu coração estiver. E nós estamos preparados para te receber e te levar para conhecer o mundo de seu pai e o mundo de sua mãe, que de tão diferentes se encontraram para fazer a diferença e mostrar que é possível sim criarmos próximas gerações que respeitarão as diferenças culturais, amarão uns aos outros e conhecerão, de fato, a fé e o amor de Deus por aqueles que acreditam. Aos meus queridos inscritos, bem-vindos à jornada mais linda da minha vida. Obrigada por estarem aqui.
peace.